Oi, gente, hoje eu tô aqui para mais um vídeo e hoje eu tô aqui em uma floresta, como dá para vocês verem, olhem. E também aqui, hoje eu vou explorar essa floresta. Então, e não se esqueçam de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma notificação. Então, vamos começar. Aqui, olha. Eu vou aqui um pouco para cima para ver o que tem. Olha, tem uma cerca, tem um Fusca aqui. Não sei de quem que é, mas parece que ninguém mora aqui, porque esse Fusca parece bem antigo. Então, só vou continuar agora minha exploração. Meu Deus, gente, tem um pau enfiado aqui, ó. Tem uns pau enfiados aqui nesse barranco. E também tem isso daqui que parece até uma assombrada, esse lugar. Olha, gente. Parece que aqui não guarda coisa boa. Melhor eu nem chegar muito perto. Então, agora eu vou aqui continuar. Vamos pra cá. Tô perdido. A floresta é muito grande, gente. Ai, até machuquei o pé. Ó, mas olha as piucas que tem. Eu tô machucando o pé. Ai, doeu, gente. E aqui tem uma cerca, não sei pra onde que isso leva. E tá trovejando, parece que vai chover. Eu acho melhor eu começar a explorar rápido e subir aqui, ir pro carro e voltar antes. É que essa chuva engrosse. Não, nem tá chovendo mais, vai que chove. Então, olha, tem aqui, ó. E eu não sei se tá dando pra vocês verem, mas olha aquela árvore bem grande. Tem uma árvore muito grande lá. Eu não sei se deu pra ver. Meu Deus. Tem formiga querendo morder meu pé. Então, meu Deus, achei que ia chover, agora parece que tá batendo um sol, ó. Então, acho que vai dar para continuar a exploração mais um pouco. Mas o céu tá meio nublado, então eu acho melhor ir um pouquinho rápido, mas também também não ser muito pequeno. Meu Deus, agora bateu um sol. E aqui tem um barrão. E agora eu vou descer. Pera aí. Olha que estranho. Pra lá tá de sol. E pra lá parece que vai dar chuva. Quer dizer que eu acho que pra outra cidade que vai dar chuva. Não, mas eu nem tô em uma cidade, na verdade, né, gente? Pensando bem. E eu vou descer aqui mais um pouco e já volto com vocês. E aqui, ó, tem a cerca, tem um pouco de mata aqui.
Tem lugar que sobe mais. É grande demais, então não vou subir porque senão vai cansar. E também se eu for subir o vídeo vai demorar 1 hora, gente. Meu Deus. Isso daqui tá mal assombrado, tá caindo coisa. Então, gente, e esse vídeo eu só trouxe pra vocês que eu tô em uma floresta aqui e eu quis fazer essa aventura junto com vocês, ó. Tão bonito aqui que eu vou pedir pros meus pais até fazer uma casa aqui. Não, mentira, isso daí não, mas até hoje eu explorei quase tudo. E eu não sei que eu tô subindo aqui que nem um doido. Gente. E olhem aqui pra cima. É muito alto, então é melhor não subir tudo não, porque se eu for subir tudo, eu acho que eu não vou conseguir não. Mas isso, então parece que vai chover, mas parece que vai ficar de sol. Então tá meio uma coisa doida. E aqui tem umas pedras e uns matos, gente. Não sei se deu pra ver, mas então é só isso por hoje mesmo, gente. Então, até a próxima aventura. Falou!